Nós estamos com o presidente da SAB, Sociedade dos Amigos do Balão, Marcos Real. Marcos Real, boa tarde. Boa tarde. Tudo bem contigo, Marcos? Tudo bem. Ô, Marcos Real, soltar balão é crime? Para a Sociedade Amigos do Balão, não. É, mas segundo o código é, né? O artigo 42 é bem claro. Apenas proíbe-se o balão que possa causar incêndio. A partir de 2009, a Sociedade Amigos do Balão, através de uma consulta ao Ministério Público Federal, fechou essa questão. Enviei esse documento para vocês. E qual é o balão que pode causar incêndio e o que não pode causar incêndio, Omar? Pois é, a partir desse parecer do Ministério Público, começamos um trabalho de conscientização aos baloeiros de soltar balão sem fogo. São balões sem bucha, né? Mantidos no céu pela energia solar. Uau. Então, você tirando a fonte térmica, ou seja, o fogo, você elimina a chance dele causar incêndio. Agora, fala pra gente, Marcos, como é que se dá isso? Energia solar é o quê? É a térmica que mantém o balão no ar? Como é que ele sobe e como ele se mantém? E se ele mantém tanto tempo? Ou se o fogo, aquela bucha com fogo, seria mais eficiente para o balão ficar no ar? Fala mais pra gente. É, a bucha, ela tem uma autonomia com um tempo determinado. O balão, com a energia solar, vai depender do peso que ele vai carregar e do calor, da temperatura que vai estar naquele dia. Ele é confeccionado da mesma forma que o outro, sendo que ele tende a ser usado cores escuras, que absorvem o calor. Ah, tá. Logicamente, não reflete, absorve. Exatamente. Eles são inflados com maçarico, consequentemente o ar quente vai para a parte superior interna e ele toma a força inicial para se elevar. E depois o sol faz o trabalho. Agora ele se mantém. O que determina o quanto ele vai andar é o quanto de peso que ele vai carregar. Entendi. Agora, veja só. E o tanto de peso tem que fazer essa equação. Agora, pelo que eu estou entendendo assim, é um balão que não vai subir muito, né? Não, pois é. Ele tem uma relação de tamanho, confecção e peso. Ok? Então, a preocupação de muitos, que os balões podem entrar em rota de voo, isso também não existe. Eu ia perguntar A partir desse trabalho, nós começamos um outro em paralelo, que foi um trabalho de cooperação com a aeronáutica. A aeronáutica nos orienta áreas específicas para a realização de eventos. Ah, então quer dizer... Agora, você é da Sociedade dos Amigos do Balão. Todo mundo já está assim ou a maioria ainda está com balão de fogo? A maioria não quer saber muito dessas medidas, enfim, desses regulamentos? Isso vem sendo um trabalho muito recente, inclusive, para o meio. A questão cultural é uma questão de mudança de médio a longo prazo. Inclusive para a sociedade, para a imprensa e para as autoridades, isso também é novo. Ninguém acredita que um balão pode se manter no céu sem fogo, que é o tradicional. Mas isso é um trabalho interessante da gente, porque, vamos botar aí, a boa parte dos baloeiros são pessoas comuns, trabalhadores, profissionais ativos. Eu sou empresário, então ninguém quer ser chamado de marginal. Perfeitamente, eu ia falar. A cultura dentro da lei. Eu ia falar isso porque a matéria que passou no Fantástico, eu não sei qual era o interesse daquela matéria, mas foi um pouco de satanização aí do baloeiro. Parece que quem solta balão é gangue, não é isso? Olha só, eu quero botar uma posição na Sociedade Amigo Balão. Somos contra totalmente aqueles vândalos que apareceram na reportagem. Baloeiro não é aquilo, aquilo ali são arruaceiros, pessoas que não respeitam isso. O patrimônio público e privado. Isso acontece dentro das torcidas organizadas, né? Por isso nós vamos acabar com o futebol. Isso aí. Isso tem que ser separado, muito bem separado. No passado nós tínhamos os pichadores, hoje nós temos os grafiteiros e pichadores. Então, o que nós queremos com esse trabalho é mostrar que podemos sim continuar com a nossa cultura de forma sustentável em cooperação com as autoridades. O Marcos Real, veja só, então o que a gente vê... Aquele balão, ele está em extinção. Um balão de fogo que sobe de manhã,
que o pessoal diz que cai no mar, e normalmente cai no mar porque tem muito mais mar do que terra. Então a probabilidade de cair no mar é maior do que... Não é isso? Eu digo que está em extinção porque quem quer ser legal só tem esse caminho. É o caminho que a sociedade viu, vislumbrou, e não temos outra opção. Temos uma lei federal, a consciência ecológica está aí, só que nós temos a questão cultural, que também é garantia constitucional. Nós temos a garantia constitucional da preservação da nossa cultura. Então, nós temos 300 anos, mais de 300 anos de balão no Brasil. Temos um pouco mais de 100 anos da invenção do avião. Não existe um dado sequer de acidente. Não existe. O CENIPA não tem um acidente constatado no Brasil com um avião. Então, se nós formos levar para o lado estatístico, isso advoga a nosso favor. Porque não existe nenhum caso, né, de balão que tenha... Como também não existe nenhum caso que rádio comunitária tenha derrubado avião. Né? Também não existe. Rádio comunitária, pode interferir. Não existe nenhum caso. E agora o Marcos está falando que não existe nenhum. Tomara que nunca exista, mas até hoje não existe nenhum caso. Eu gostaria de reforçar essa questão. A Sociedade Amigo Balão vem desenvolvendo um trabalho de coordenação junto com o sistema de controle de voo da aeronáutica. Os eventos realizados por nós e associações do Paraná e São Paulo também. Nós recebemos uma carta de aprovação do evento, dizendo se aquela região é propícia ou não, de acordo com o Código Aeronáutico. A questão toda é que todas as vezes que surge essa questão, a pessoa que é levada à reportagem, ela não está dentro do assunto, não está por dentro do assunto e não tem o conhecimento legal para poder esclarecer. Obrigado, Marcos. Obrigado. Média, qual o maior balão sem fogo que já subiu? Olha, por nós, o nosso regulamento é até 20 metros. É outra questão também que a gente se preocupa. Eu acho que o tamanho do balão começou a ser um certo temor por parte até da população. A mídia mesmo cria essa questão. E no nosso entendimento, o gigantismo é uma vaidade do homem. Isso também a gente condena. Nós limitamos em até 20 metros ele esticado. Isso aí é uma pergunta até boa que você me fez. Quando a gente fala o tamanho do balão, é ele esticado no chão. Ele, quando ele é inflado, ele perde 30% do seu tamanho. Entendi, interessante. Agora, mesmo com folhas mais escuras, vocês conseguem manter aquela beleza... Enfim, alusivos a datas e tudo mais? O trabalho artístico é o mesmo. A gente só procura trabalhar com cores escuras para exatamente ter essa permanência de voo. Absorver, né? refletir. Ele não tem um caminho muito curto. Parabéns, Marcos. Tá aí também, vou pedir também às TVs, né, que façam, né, para mostrar ao pessoal como trabalha o balão sem fogo. Eu gostaria de abrir um parênteses. Foi apresentado um vídeo mostrando o risco do balão nas redes elétricas. O balão que nós trabalhamos é um balão totalmente de material vegetal. Não é condutivo, é papel, aro de madeira, fio de algodão ou plástico. Aquela filmagem com certeza levou algum fio condutivo para gerar aquela imagem e criar uma reação de susto na população, com certeza. Muito obrigado, Marcos. Parabéns aí a vocês. Até a próxima, tá? Tá, muito obrigado a vocês. Um abraço.